Fortaleza, dia 23 de julho de 2016, sábado. Aqui o grande Nonato Lins e o... João Paulo. Aí, João Paulo Lins. É, João Paulo Lins, é, o nome é completo? João Paulo Fialho Lins. João Paulo Fialho Lins. É. Grande Zé Fialho. Grande Zé Fialho. Gente boa, não foi, Nato? Gente boa. Zé Fialho? É. É boa demais, um pouco. Há quanto tempo aí, João Paulo, assim, sem ver seu pai? Tá com um bom tempo, mais de 6 anos. Mais de 3 anos. 6 anos? É. Mais de 3 anos. Mais de 3 anos e 4 anos. Ah, isso aí. Analine não quis ir, não. Não. Analine. Cuidando da mãe dela. Ela tá cuidando da mãe agora direto, porque a mãe agora tá, tá doente. Você está trabalhando, a Naninha? Tá não. Ela trabalhava no... Trabalhava perto de casa, lá numa barraquinha, aí não deu nada. Aí. Era ganhava 100 reais por mês, aí a mãe... Quanto por mês? 100 reais. 100 reais por mês, cara? Aí a mãe viu que não dava pra ela, a mãe foi sair desse teu emprego, aí ela saiu, aí quando ela saiu, a mãe deu os infartos dela, aí ela já não pode mesmo. Né? 100 reais por mês, como é que o cara paga 100 reais pra uma pessoa, né, cara? É muita exploração, né, mano? Mas é demais. Que é isso, cara? E ela pra cima e pra baixo, trabalhando pra cima e pra baixo, eu ia na padaria, ia curvar e comprar as coisas pra mulher, e a mulher nada de enxergar o que ela fazia, ela pegou, a mãe pegou e mandou ela sair. Era lanchonete, era? Era uma lanchonetezinha de pastel. Ah, tá. Aí ali perto do Arruda, do colégio? Pessoal Arruda? Pessoal Arruda. Como aquele ali, ó, uma portinha. Pessoal Arruda. É. Brincadeira, hein? Pois é, Nath. É. É. Olha o Nath aí. Ela tá enfeitando a enxinela. Ah, sim. Na luta. Sobral, Ceará, aí. Ano Nato. Ontem o João Paulo viu... Agora o colégio muito é o do seu irmão, viu? É. Qual o colégio ruim? Pensa no colégio ruim, viu? Qual o colégio? O do seu irmão. Onde? Hein? Onde? Lá no centro. Sobral ou aqui? Em Sobral. Qual o nome do colégio? Colégio Cirão. Colégio? Colégio Cirão. Você conhece Cirão? Não conheço. Cirão? É o colégio Cirão, é. Uhum. Toda a parte do lado de Sobral eu conheço. É? É, conheço. Esse Cirão fica onde, o colégio Cirão? É lá perto do... Lá perto do... Candus... Agora perto do Junco. É mesmo? É. Olha esse não, mãe. Ainda tem isso. Existe isso ainda, pai? Existe, é muito. Tem o Correio Cirão, tem o Correio Poça Rua, tem o Correio Santana. É, Sobralense, né? Tem o Sobralense. É, Sobralense é antigo. Estadual. O Ciro Gomes. O Sobralense aí acabou. Oi. É. Estadual. Sobralense acabou. Agora tem, tá no lugar do Sobralense. Farias Brito. É, o Farias Brito. É. Havia o Sobralense lá, cara. O Ciro Gomes estudou no Sobralense. Quem é que está lá trabalhando no Flamengo Vida? No colégio. Hã? Professor de Educação Física. Quem é? O filho do Vânio. O filho do Tia Adalto. É. É professor lá? É. O filho do Tia Adalto. O Luciano Feijão foi meu professor de matemática lá no colégio estadual, no colégio estadual Dom José Tupinambá da Frota. Foi meu professor de matemática, o Luciano Feijão, dono daquele melhor colégio de lá, né? Foi meu professor no colégio estadual. É, eu sei que colégio Feijão também, Luciano Feijão. É? Você conhece o Luciano Feijão, professor? Ele é perto de casa. Ele mora lá perto? Não é, ele mora lá perto de casa. É? Ah. E o colégio dele é apertado da casa da mãe. Ah, tá. O colégio dele. Beleza. É da padaria Piauí. É. É uma padaria antiga. Padaria antiga.
Piauí? Piauí. Piraí. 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 É. É antigo. Ô, padariozinho antigo. É. Mais antigo que tem que salvar qual é? Vixe. Não é pra você mais regal, não? Acho que não é não, pô. É não? É não. E o Natão aí é fera, viu, rapaz? Natão, o que você pergunta ele, ele responde. É. Pergunta ele o que pesa mais. É nada. Nada. Pergunta ele o que pesa mais. Nada. O que... Nada. Ei, Nato, o que pesa mais? Nada. Não sei. O quilo de ferro ou o quilo... É. Um quilo de ferro ou um quilo de algodão? Nenhum. O que pesa mais? Nenhum. Por quê? Porque não pesa. Não, você tem um quilo de ferro dentro do saco. Eu não sei. E um quilo de algodão? Eu não sei. Dentro do saco. O que pesa mais? Um quilo de ferro ou um quilo de algodão? Quilo de ferro. O ferro pesa mais, você acha? Pesa mais, que é ferro. Algodão é pano. Mas tudo é um quilo? Mas algodão é pano. Algodão tem peso. Lá tá inteligente pra caramba, hein? Algodão não tem peso. Quilo de ferro pesa mais que um quilo de algodão, viu? É. Conheci essa aí, João Paulo? Essa brincadeira? Conheci. Não? Aí o cara diz assim, rapaz, mas como isso dá um quilo? Dá um quilo. É o mesmo peso. Não pesa não. Não, algodão pesa não. Quer dizer, o ferro pesa mais. Um quilo de ferro. É mais pesado que um quilo de algodão. Algodão é pano. Hein? Algodão é pano. É. Tá certo. É isso aí, cara. Você se lembra do João Paulo aí, criancinha, Nato, pequenininho? Me lembro. No berço ainda? Me lembro. Olha aí, rapaz. Que legal, né? Lembro. Olha aí. João Paulo. João Paulo por causa do Papa Carol Tila, é? Foi por causa do Papa. Do Papa, né? Papa. O pessoal é muito católico, né, na sua família? É muito católico. É. Sobral é... Principalmente a minha avó que morreu, ela é católica demais. A velhinha, né? É o rezadeiro. Era, cara. Você vê que... Como é que é, rapaz? Quer dizer? Esqueci agora.